muito importante da primeiro colocado, né? Muito bom a gente aí estar em busca da vaga para a Copa São Paulo. Muito feliz, né, pela vitória do grupo todo. Todo mundo está de parabéns. Quero agradecer a Deus pelos 2 gols que estava precisando. Faz um tempinho aí que eu não venho marcando gols, sempre dou assistência, mas vamos trabalhar agora que domingo tem mais jogos. Tivemos um jogo, posso dizer, onde fizemos fica fácil, né? Primeiro tempo a gente teve um pouquinho de teve uma grande superioridade, foi dono do primeiro tempo, mas não conseguimos traduzir em gols, né? Eu falei para eles que a gente tinha que ter o controle do jogo, mas tinha que traduzir a nossa superioridade em gols. E graças a Deus, na segunda parte, a gente começou a ser mais efetivo, a gente começou a marcar mais dentro, né? Começou a ter mais força, começou a bola entrar e isso foi facilitando. Eu acho que do jeito que fizemos 8, poderíamos ter feito 9, 10, 11, perdemos ainda vários gols, né? Isso é muito importante, né, para a nossa tabela de pontuação. A gente estava abaixo na questão de saldo de gols e agora eu acho que a gente já melhorou bastante e acredito que continuando dessa forma a gente vai classificar bem, né, e temos tudo para conseguir aí a primeira ou segunda colocação. Tem essa primeira fase, né, onde classificam-se 4, né, e depois vamos para para as semifinais. E aí onde vai o campeonato, onde vai valer a vaga da Copa, onde vai valer vaga de Copa do Brasil, de Copa do Nordeste. Então o nosso grupo está se fortalecendo durante a competição, nós vamos ficar muito bem aqui para o final do estadual e, se Deus quiser, vamos buscar o nosso objetivo maior, que é ser campeão. Tendo humildade, né? Sabendo que as outras equipes também estão trabalhando muito forte, estão buscando se organizar também para conseguir o título, mas nós estamos também muito forte, muito concentrado, o grupo está muito bem, esperamos, se Deus quiser, conseguir o nosso objetivo maior, que é ser campeão.